Olá, sejam bem-vindos mais uma vez. Fiquei pensando aqui num tipo de formato diferente de conteúdo, de vídeo aqui para esse canal. E, bom, eu adoro ouvir contos e textos que eu gosto muito sendo lidos por outras pessoas. Coisa de ator, assim. Eu gosto muito de catar na internet, não só audiobooks, mas versões de poemas ou de contos que eu adoro, assim, com gente lendo. Eu gosto de botar enquanto eu estou fazendo uma outra coisa. E aí eu falei, eu acho que eu podia tentar fazer um vídeo mais ou menos assim pro canal, assim, vou testar. É um pouco diferente do que eu costumo postar aqui, mas acho que pode ser interessante. Até porque eu queria trazer também livros de contos para cá, e eu acho que conto, por ser uma forma breve, assim como a poesia, eu podia fazer uma série aqui de leituras. E aí ler alguns desses contos, alguns desses poemas que são favoritos da minha vida. Sugiram aqui embaixo que contos vocês gostam, que gostariam de ver aqui nessa série de leituras. Eu vou trazer alguns contos favoritos de autores que eu amo muito. E eu estava relendo recentemente o Laços de Família. É nesse livro que tem contos que talvez sejam os meus favoritos, da Clarice Lispector. Tem um dos meus contos favoritos de todos os tempos, que é o Amor. Tem o Mistério em São Cristóvão, que eu sou apaixonado. Tem O Crime do Professor de Matemática, A Imitação da Rosa. Só contos favoritos. São obras-primas fabulosas, são magistrais. E para começar, eu escolhi então um dos contos do Laços de Família. Na verdade é o último conto do livro, chamado O Búfalo. E eu pensei em fazer uma versão lida aqui. Eu vou tirar a imagem, não vai ter imagem nenhuma, vou deixar uma tela assim, sem nada, e funciona como uma espécie de áudio leitura em áudio. Coisa de ator, gente, mania de ator, fica querendo ler texto em voz alta. Eu amo ler texto em voz alta, fico lendo livros em voz alta por aí, então fiquem com o conto O Búfalo, de Clarice Lispector. O Búfalo. Mas era primavera. Até o leão lambeu a testa glabra da leoa. Os dois animais, louros. A mulher desviou os olhos da jaula, onde só o cheiro quente lembrava a carnificina que ela viera buscar no jardim zoológico. Depois, o leão passeou enjubado e tranquilo, e a leoa, lentamente, reconstituiu sobre as patas estendidas a cabeça de uma esfinge. Mas isso é amor? É amor de novo? Revoltou-se a mulher, tentando encontrar-se com o próprio ódio. Mas era primavera, e dois leões tinham amado. Com os punhos nos bolsos do casaco, olhou em torno de si, rodeada pelas jaulas, enjaulada pelas jaulas fechadas. Continuou a andar. Os olhos estavam tão concentrados na procura que sua vista às vezes se escurecia num sono. E então ela se refazia como na frescura de uma cova. Mas a girafa era uma virgem, de tranças recém-cortadas, com a tola inocência do que é grande e leve e sem culpa. A mulher do casaco marrom desviou os olhos, doente. Sem conseguir, diante da área da girafa pousada, diante daquele silencioso pássaro sem asas,
sem conseguir encontrar dentro de si o ponto pior da sua doença, o ponto mais doente, o ponto de ódio. É que ela fora ao jardim zoológico para adoecer. Mas não diante da girafa, que mais era paisagem do que um ente. Não diante daquela carne que se distraíra em altura e distância. A girafa, quase verde. Procurou outros animais. Tentava aprender com eles a odiar. O hipopótamo. O hipopótamo úmido. O rolo roliço de carne, carne redonda e muda, esperando outra carne roliça e muda. Não. Pois havia tal amor humilde em se manter apenas carne, tal doce martírio em não saber pensar. Mas era primavera. E apertando o punho no bolso do casaco, ela mataria aqueles macacos em levitação pela jaula, macacos felizes como ervas, macacos se entrepulando suaves, a macaca com um olhar resignado de amor, e a outra macaca dando de mamar. Ela os mataria com 15 secas balas. Os dentes da mulher se apertaram até o maxilar doer. A nudez dos macacos. Um mundo que não via perigo em ser nu. Ela mataria a nudez dos macacos. Um macaco também a olhou segurando as grades, os braços descarnados abertos em crucifixo, o peito pelado exposto, sem orgulho. Mas não era no peito que ela mataria. Era entre os olhos do macaco que ela mataria. Era entre aqueles olhos que a olhavam sem nem pestanejar. De repente a mulher desviou o rosto. É que os olhos do macaco tinham um véu branco, gelatinoso, cobrindo a pupila. Nos olhos, uma doçura da doença. Era um macaco velho. A mulher desviou o rosto, trancando entre os dentes um sentimento que ela não viera buscar. Apressou então os passos. Ainda voltou a cabeça espantada para o macaco de braços abertos. Ele continuava a olhar para frente. Oh, não. Não. Não isso, pensou. E enquanto fugia, disse: Deus, me ensine somente a odiar. Eu te odeio, disse ela para um homem cujo único crime era o de não amá-la. Eu te odeio, disse ela muito apressada. Mas ela não sabia sequer como se fazia. Como cavar na terra até encontrar a água negra? Como abrir passagem na terra dura e chegar jamais a si mesma? Andou pelo jardim zoológico, entre mães e entre crianças, mas o elefante suportava o próprio peso. Aquele elefante inteiro a quem fora dado com uma simples pata esmagar. Mas que não esmagava. Aquela potência que, no entanto, se deixaria docilmente conduzir a um circo, um elefante de crianças. E os olhos numa bondade de velho, presos dentro daquela grande carne herdada.
o elefante, oriental. Também a primavera, oriental, e tudo nascendo, tudo escorrendo pelo riacho. A mulher então experimentou o camelo em trapos, corcunda, mastigando a si próprio, entregue ao processo de conhecer a comida. Ela se sentiu fraca, cansada. Há 2 dias ela mal comia. Os grandes cílios empoeirados do camelo sobre os olhos que se tinham dedicado à paciência de um artesanato interno. A paciência. A paciência. A paciência. Só isso ela encontrava na primavera ao vento. Lágrimas encheram os olhos da mulher. Lágrimas. Lágrimas que não correram, presas dentro da paciência da sua carne herdada. Somente o cheiro de poeira do camelo vinha de encontro ao que ela viera, ao ódio, seco. Não há lágrimas. Aproximou-se das barras do cercado, aspirou o pó daquele tapete velho onde sangue cinzento circulava, procurou a tepidez impura, o prazer percorreu as suas costas até o mal-estar, mas não era ainda o mal-estar que ela viera buscar. No estômago contraiu-se em cólicas de fome a vontade de matar. Mas não o camelo, de estopa. Ai, Deus. Quem será o meu par nesse mundo? Então foi sozinha ter a sua violência. No pequeno parque de diversões do Jardim Zoológico, ela esperou meditativa na fila de namorados pela sua vez de se sentar num carro da montanha-russa. E ali estava ela agora sentada, quieta, no casaco marrom, o banco ainda parado, a maquinaria da montanha-russa ainda parada. Separada de todos no seu banco, parecia estar sentada numa igreja. Os olhos baixos viam o chão entre os trilhos. O chão, onde simplesmente por amor, não amor, onde por puro amor nasciam entre os trilhos ervas de um verde leve, tão tonto, que a fez desviar os olhos em suplício de tentação. A brisa arrepiou-lhe os cabelos da nuca. Ela estremeceu, recusando. Em tentação, recusando. Sempre tão mais fácil amar. Mas de repente foi aquele voo de vísceras, aquela parada de um coração que surpreende no ar, aquele espanto, a fúria vitoriosa com que o banco a precipitava do nada e imediatamente a soerguia como uma boneca de saia levantada, o profundo ressentimento com que ela se tornou mecânica, o corpo automaticamente alegre, o grito das namoradas, seu olhar ferido pela grande surpresa, a ofensa. Faziam dela o que queriam, a grande ofensa, o grito das namoradas. A enorme perplexidade de estar espasmodicamente brincando, faziam dela o que queriam, de repente a sua candura exposta. Quantos minutos? Os minutos de um grito prolongado de trem na curva e a alegria de um novo mergulho no ar, insultando-a como um pontapé, ela dançando descompassada ao vento, dançando apressada, quisesse ou não, quisesse o corpo, sacudia-se como o de quem ri
Aquela sensação de morte às gargalhadas, morte sem aviso de quem não rasgou antes os papéis da gaveta. Não a morte dos outros, a sua, sempre a sua morte. Ela que poderia ter aproveitado o grito dos outros para dar o seu urro de lamento. Ela se esqueceu. Ela só teve espanto. E agora esse silêncio, também súbito. É que estavam de volta à terra. A maquinaria de novo inteiramente parada. Pálida, jogada fora de uma igreja, olhou a terra imóvel de onde partira e aonde de novo fora entregue. Ajeitou as saias com recato, não olhava para ninguém. Contrita, como no dia em que, no meio de todo mundo, tudo o que ela tinha na bolsa caíra no chão. E tudo o que tivera valor enquanto secreto na bolsa, ao ser exposto na poeira da rua, revelava toda a mesquinharia da sua vida íntima, da sua vidinha de precauções, pó de arroz, recibo, caneta tinteiro, e ela recolhendo do meio-fio os andaimes da sua vida. Levantou-se do banco, estonteada, como se estivesse se sacudindo de um atropelamento. E, embora ninguém prestasse atenção, alisou de novo a saia e fazia o possível para que não percebessem que ela estava fraca e difamada. Protegia com altivez os ossos quebrados. Mas o céu lhe rodava no estômago vazio. A terra, que subia e descia a seus olhos, ficava por momentos distante. A terra que é sempre tão difícil. Por um momento a mulher quis, num cansaço de choro mudo, estender a mão para a terra difícil. E a sua mão se estendeu como a de um aleijado, pedindo, mas como se tivesse engolido o vácuo, o coração surpreendido. Só isso. Só isso. Da violência, só isso. Recomeçou a andar na direção dos bichos. O quebranto da montanha-russa a deixara mais suave. Não conseguiu ir muito adiante, teve que se apoiar. Apoiou a testa na grade de uma jaula, exausta, a respiração curta e leve. De dentro da jaula, um coati a olhou. Ela o olhou. Nenhuma palavra trocada. Nunca poderia odiar o coati, que no silêncio de um corpo indagante a olhava. Perturbada, desviou os olhos da ingenuidade do coati. O coati, curioso, lhe fazendo uma pergunta, como uma criança pergunta, e ela desviando os olhos, escondendo dele a sua missão mortal. A testa estava tão encostada nas grades que por um instante lhe pareceu que ela estava enjaulada. Ela estava enjaulada e que o coati, livre, é que a examinava. A jaula era sempre do lado de onde ela estava. Deu um gemido que pareceu vir da sola dos seus pés. Depois outro gemido. Então, nascida do ventre, de novo subiu implorante, em onda vagarosa, a vontade de matar. Os seus olhos molharam-se gratos e negros numa quase felicidade. Não era o ódio ainda, não. Por enquanto apenas a vontade atormentada de ódio, como um desejo. A promessa do desabrochamento
cruel. Um tormento, como um tormento de amor, a vontade de ódio se prometendo sagrado, sangue e triunfo. A fêmea rejeitada espiritualizara-se na grande esperança. Mas onde? Onde encontrar o animal que lhe ensinasse a ter o seu próprio ódio? O ódio que lhe pertencia por direito, mas que, em dor, ela não alcançava. Onde aprender a odiar para não morrer de amor? E com quem? O mundo de primavera, o mundo das bestas que na primavera se cristianizam em patas que arranham, mas não dói. Não. Não mais esse mundo. Não mais esse perfume. Não, esse arfar cansado. Não mais. Não mais esse perdão em tudo o que um dia vai morrer. Como se fora para dar-se. Não. Nunca. Nunca o perdão. Se aquela mulher perdoasse mais uma vez que fosse, sua vida estaria perdida. Deu um gemido, áspero, curto, e o Coati sobressaltou-se. Enjaulada, olhou em torno de si e, como não era a pessoa em quem prestassem atenção, encolheu-se como uma velha assassina, solitária. Uma criança passou, correndo, sem nem vê-la. Recomeçou então a andar, agora apequenada, dura, os punhos de novo fortificados nos bolsos, a assassina incógnita. A tudo estava preso no seu peito. No seu peito que só sabia se resignar, que só sabia suportar, só sabia pedir perdão, só sabia perdoar, que só aprendera a ter a doçura da infelicidade e só aprendera a amar, a amar, a amar. Imaginar que talvez nunca experimentasse o ódio de que sempre fora feito o seu perdão, fez o seu coração gemer sem pudor, e ela começou a andar tão depressa que parecia ter encontrado um súbito destino. Quase corria, os sapatos a desequilibravam e davam-lhe uma fragilidade de corpo que de novo a reduzia a uma fêmea de presa. Os passos tornaram mecanicamente o desespero implorante dos delicados, ela que não passava de uma delicada. Mas pudesse tirar os sapatos, poderia evitar a alegria de andar descalça. Como? Como não amar o chão em que se pisa? Gemeu então de novo, parou diante das barras de um cercado, encostou o rosto quente no enferrujado frio do ferro, de olhos profundamente fechados, procurava enterrar a cara entre a dureza das grades. A cara tentava uma passagem impossível entre as barras estreitas, assim como antes vira o macaco recém-nascido buscar na cegueira da fome o peito da mãe macaca. Um conforto passageiro veio-lhe do modo como as grades pareciam odiá-la, opondo-lhe a resistência do ferro gelado. Abriu os olhos devagar. Os olhos, vindos da sua própria escuridão, nada viram na desmaiada luz da tarde. Ficou respirando. Aos poucos, recomeçou a enxergar. Aos poucos, as formas foram se solidificando. E ela, cansada, esmagada pela doçura de um cansaço,
Sua cabeça ergueu-se em indagação para as árvores de brotos nascendo. Os olhos viram as pequenas nuvens brancas. Sem esperança, ouviu a leveza de um riacho. Abaixou de novo a cabeça e ficou olhando o búfalo ao longe. Dentro de um casaco marrom, respirando sem interesse, ninguém interessado nela, ela também não interessada em ninguém. Certa paz, enfim. A brisa mexendo nos cabelos da testa, como nos de uma pessoa recém-morta, da testa ainda suada. Olhando com isenção aquele grande terreno seco, rodeado de grades altas, o terreno do búfalo. O búfalo negro estava imóvel no fundo do terreno. Depois passeou ao longe com os quadris estreitos, os quadris concentrados, o pescoço mais grosso que as ilhargas contraídas. Visto de frente, a grande cabeça, mais larga que o corpo, impedia a visão do resto do corpo, como uma cabeça decepada. E na cabeça, os cornos. De longe, ele passeava devagar com o seu torso. Era um búfalo negro, tão preto que à distância a cara não tinha traços. E sobre o negror, a alvura erguida dos cornos. A mulher talvez fosse embora, mas o silêncio era bom no cair da tarde. E no silêncio do cercado, os passos vagarosos, a poeira seca sob os cascos secos. De longe, no seu calmo passeio, o búfalo negro olhou a mulher um instante. No instante seguinte, a mulher de novo viu apenas o duro músculo do corpo. Talvez não a tivesse olhado, não podia saber. Porque das trevas da cabeça, ela só distinguia os contornos. Mas de novo, ele pareceu tê-la visto ou sentido. A mulher aprumou um pouco a cabeça, recuou ligeiramente em desconfiança, mantendo o corpo imóvel, a cabeça recuada, ela esperou. E mais uma vez, o búfalo pareceu notá-la. Como se ela não tivesse suportado sentir o que sentira, desviou subitamente o rosto e olhou uma árvore. O seu coração não bateu no peito. O coração batia oco entre o estômago e os intestinos. O búfalo deu outra volta, lenta. A poeira. A mulher apertou os dentes. O rosto todo doeu um pouco. O búfalo com o torso preto. No entardecer luminoso, era um corpo enegrecido de tranquila raiva. A mulher suspirou devagar. Uma coisa branca se espalhara dentro dela. Branca como o papel.
fraca como o papel, intensa como a brancura. A morte zumbia nos seus ouvidos. Novos passos do búfalo trouxeram-na de volta a si mesma e, em novo, longo suspiro, ela voltou à tona. Não sabia onde estivera. Estava de pé, muito débil, emergida daquela coisa branca e remota onde estivera. E de onde olhou de novo o búfalo. O búfalo, agora maior. O búfalo negro. Disse de repente, com uma dor. O búfalo, de costas para ela, imóvel. O rosto esbranquiçado da mulher não sabia como chamá-lo. Disse, provocando. Disse ela. Seu rosto estava coberto de mortal brancura. O rosto subitamente emagrecido era de pureza e veneração. Instigou-o com os dentes apertados a mulher. Mas de costas para ela, o búfalo, inteiramente imóvel. Apanhou uma pedra no chão e jogou para dentro do cercado. A imobilidade do torso, mais negra ainda, se aquietou. A pedra rolou inútil. Disse, sacudindo as barras. Aquela coisa branca se espalhava dentro dela, viscosa como uma saliva. O búfalo de costas. Disse, mas dessa vez porque dentro dela escorria, enfim, um primeiro fio de sangue negro. O primeiro instante foi de dor. Como se para que escorresse esse sangue, se tivesse contraído o mundo. Ficou parada, ouvindo pingar como uma gota aquele primeiro óleo amargo, a fêmea desprezada. Sua força ainda estava presa entre barras, mas uma coisa incompreensível e quente, enfim, incompreensível, acontecia. Uma coisa como uma alegria, mas sentida na boca. Então, o búfalo se voltou para ela. O búfalo voltou-se, imobilizou-se e, à distância, a encarou. Eu te amo. Ela disse então, com ódio. Para o homem cujo grande crime impunível era o de não querê-la. Eu te odeio, disse, implorando amor ao búfalo. Enfim, provocado, o grande búfalo aproximou-se sem pressa. Ele se aproximava, a poeira erguia-se, a mulher esperou de braços pendidos ao longo do casaco. Devagar, ele se aproximava. Ela não recuou um só passo.
até que ele chegou às grades e ali parou. Lá estavam o búfalo e a mulher, frente a frente. Ela não olhou a cara, nem a boca, nem os cornos. Olhou os seus olhos. E os olhos do búfalo, os olhos, olharam os seus olhos. E uma palidez tão funda foi trocada que a mulher se entorpeceu, dormente, de pé, em sono profundo. Olhos pequenos e vermelhos a olhavam. Os olhos do búfalo. A mulher tonteou, surpreendida. Lentamente meneava a cabeça. O búfalo, calmo. Lentamente, a mulher meneava a cabeça, espantada com o ódio com que o búfalo, tranquilo de ódio, a olhava. Quase inocentada, meneando uma cabeça incrédula, a boca entreaberta, inocente, curiosa, entrando cada vez mais fundo dentro daqueles olhos que sem pressa a fitavam. Ingênua, num suspiro de sono, sem querer nem poder fugir, presa ao mútuo assassinato. Presa como se sua mão se tivesse grudado para sempre ao punhal que ela mesma cravara. Presa, enquanto escorregava, enfeitiçada ao longo das grades, em tão lenta vertigem que antes do corpo baquear macio, a mulher viu o céu inteiro e um búfalo